Oi, oi, Simmers, sejam bem-vindos a mais um episódio de Live Strange, A Vida Estranha. Aqui estamos iniciando o quarto capítulo, o primeiro episódio do quarto capítulo, que é Quarto Escuro. No episódio passado aconteceram muitas coisas. A nossa Max voltou no passado, gente, e mudou tudo. E nesse episódio vamos ver o que realmente aconteceu com a nossa Chloe. It's weird hanging out with you again. I know. I'm glad we are, though. It was nice that you sent me actual letters. It's more than any of my other friends have done. And you even wrote on that cool parchment paper. It's so Max. So pretentious. But I love writing on it like an English poet. You deserve the best stationery. Probably easier to write than to visit me. I don't mean that in a bitchy way. Not totally. You probably wanted to avoid awkward conversations like this. Pretty much, yeah. But the worst thing you can do is treat me like a baby. I still want to laugh and talk shit with my best friend. Can we stop? This is seriously the best view of the sunset. What do photographers call that? The golden hour. See? Without you here, I'd have no clue. Bet you could take some amazing shots. Those beached whales are so sad. I kind of know how they feel. At least, I'm alive here with you. You're a real survivor, Chloe. I know you have to deal with so much. I don't want anybody else feeling sorry for me. I can do that. Along with my parents. My dad still feels guilty about buying me that car. Vou para o William falar sobre o acidente. Are you okay to talk about the accident? We never actually have, huh? There's not much to say. Some prick in an SUV cut me off and I flew into a ditch. Do you remember everything? I saw everything in bullet time. I felt my back snap and that was the last thing I ever felt in my body. When I woke up in the hospital, I literally couldn't move a muscle. Jesus. I don't know what to say. Don't say anything. I'm just happy I did get to see you again. I could have ended up vanishing out of the blue like that girl from Blackwell. Não vou falar da Rachel pra ela. Vamos. Que garota desaparecida? What missing girl? I don't know her name. I just read about it in the news. I feel bad for her family. This is such a different world than when we were kids, isn't it? After that snow and eclipse, it's more like the end of the world. Você pensa o quê? Pode ser. Não diga isso. Don't say that. I'm not trying to bum you out. It just seems like Arcadia Bay is having a meltdown. I know things seem out of control, but as long as we're together, I don't feel afraid. Hanging out with you makes me feel like a total kid again. You don't even know. Listen, Chloe,
I'm sorry I haven't been out to see you more. That was wrong. You're my best friend. Max, thanks for coming out to see me. You're doing awesome. I don't think so. My nose is getting cold. Maybe we should get back to my place? It is hella cold out here. Hella? I hate that word, no offense. None taken. Bom, gente, essa conversa foi essencial pra gente descobrir que a Chloe ficou assim em um acidente de carro. Provavelmente o carro que ela ganhou de aniversário de seus pais. Então, o pai dela não morreu no acidente de carro, mas ela teve um acidente com o carro e ficou cadeirante, né? Aqui está o farol. Olha a casa da Chloe como tá diferente, gente. Pintadinha. Oh, it's a pretty high-tech lair. Feels like a high-tech cell. But I am lucky my parents bust their ass to take care of me. I know it's hard for them. They're grateful you're here with them. Right. Especially when they can't even take a walk alone. Sometimes I act like a total teenage brat just to give them an excuse to yell at me. Pathetic, I know. Chloe, you're a great daughter. You're kind and sensitive when you don't even have to be. Trust me, I still get my rage on. Especially when a nurse has to watch while I take a dump so she can wipe my bum. Or when doctors flip me around like I was a science doll. I can't even imagine. But you're still amazing. You always have been since we were kids. Thanks again for coming, Max. I need to get my drink on. Can you bring me some water? Pois é, gente. Então aqui a gente começa, né, a investigar. Sim, provavelmente temos muita coisa a investigar aqui. Pelo que eu vi, o copo com água tá aqui, ó. Mas olha o tanto de coisa que dá pra gente ver por aqui. Uma coisa que eu tô muito curiosa pra ver é o tablet da nossa Max. Porque vocês viram o quê? No episódio passado, no final do episódio, ela meio que se tornou amiga, né, da Victoria. Então aqui vejamos se mudou alguma coisa. Aqui já temos uma mensagem da Lisa, gente. Aí tá aqui, ó. Ei, Max, é uma pena que você anda com essas pessoas. Pensei que você fosse diferente. Alissa, eu vi você jogar papel higiênico em mim. Eu não estava mirando em você, eu juro. Não faça de novo. Nossa, Alissa inverteu aqui a história, né? Alissa começou a jogar papel na Max. Então, Alissa aqui é malzinha, é tipo isso. Ó, temos uma mensagem da nossa mãe. Vamos ver. E deixa eu ver, gente, quais são os de agora? Eu acho que os de agora são esses aqui do dia 5, né? E os demais... Tem demais? Olha lá, tem demais sim, ó. E Max, sua mãe, preciso falar com você sobre as contas. Está aí? Sim, me dê um tempo para responder. Não posso mandar mensagens em todas as aulas. Alguns professores ficam super bravos quando pessoas usam telefone. Sim, porque é muito rude. E por favor, não seja tão arrogante. Desculpe, longo dia de tarefa. Você não é a única. E é por isso que me pergunto se você precisa gastar tanto. Queremos que tenha tudo o que precisa, mas sua bolsa não cobre tudo. Você disse que eu poderia usar seu cartão de crédito quando precisasse. Só comprei filmes, não uma câmera. Talvez seja a hora de virar digital. É verdade, a câmera tem que virar digital. Tá na hora já, hein? Te ligo depois, tenho que ir. Não faça cara feia, te amo. Ei, querida, espero que não esqueça de regar a planta que lhe demos. Tá, aqui pelo que eu vi, a Max tá começando a gastar mais dinheiro. Max mudou mesmo. Ó, Nathan. Nathan. Eu e o Max, tá aí? No quarto escuro, revelando fotos para a competição. Mas, então, eu sentar o Wallace pra você. Ainda não. Vejo você depois. Falou. Gente, aquela amiga do Nathan. Taylor. Vejamos aqui o que tem da Taylor. Max, obrigada de novo por ir comigo ver a minha mãe. Acho que ela quer você como filho ao invés de mim. Acho que não. Sua mãe é fodona, como você. Sim, claro. Chorei pra caramba. Eu também. Você não viu. Tudo bem chorar.
Enjoa. A droga do telefone vai acabar a bateria então. Me liga. Tá aqui, não sei o que aconteceu, ela foi na casa da mãe. Vamos ver aqui, temos uma da Victoria. Vamos ver da Victoria aqui, gente. Max, garota ocupada. Evitando tarefas como sempre. Te falei que te ajudaria. Você nunca me deixa ajudar. Ok, drama. Pare e você me ajudou se importando. Eu tento. Aliás, peguei aquele bagulho foda de você sabe quem. Pra sua informação. Guarda um trago pra mim. Tenho que vazar. Falo com você depois. Venha no meu quarto essa noite. Gente, ela... É pessoa minha, ela Max mudou pra caramba aqui, gente. Ela tá até usando drogas. Foi isso que eu entendi. E temos uma mensagem da Chloe pra ela. Vejamos aqui. Oi, Max. É o William. Aí já é o pai da Chloe, né? Se quiser falar com Chloe, você pode usar este número. Ela vai amar saber de você. Te vejo em breve. Espero. Tchau. Aí a Max falou. Oi, Chloe. Maxines aqui. Sei que já faz tempo. Queria que soubesse que estou indo para a academia Black Wheels agora. Espero que esse ainda seja seu número. Max está de volta. Black Wheels, isso é demais. Você é demais. O melhor é que podemos se ver de novo. Então, sim. Esse ainda é meu número. Maneiro. Maneiro, Max falando. Maneiro. Tenho um monte de tarefas. Mas nos encontramos logo. Não me provoque. Já faz tanto tempo. Eu sei. Vou te ver em breve. Poxa vida, ela meio que abandonou, né? A nossa Chloe. Ela mudou muito a Max. Vejamos as fotos. Temos fotos aqui. Tá, fotos ainda temos, né? Algumas. Gente, os conhecidos da Max sumiram todos. As investigações. Caraca, gente, muita coisa sumiu aqui. Bom, quero investigar aqui, porém, eu acho que vou dar o copo de água pra Chloe, que a Chloe tá precisando urgente aqui ainda, água. Gente, vocês viram quanta coisa mudou, gente? Max não é mais a boazinha? No wonder my throat is dry. Max anda com Nathan, Victoria? Have you ever thought about doing a podcast or something? I wish I could punch your face right now. A podcast? Dude, I am a pod in a cast. Boring. Ouch. It was just a thought. I know you're just trying to help. Yeah, that's become a bad habit of mine. You sound like an adult now. It seems like we were kids in another life. Parece que foi ontem. To me, it seems like yesterday we were little brats here, watching Power Rangers and destroying the kitchen. Oh my god, we covered everything in flour, even my parents. That was so hilarious. But a long time ago. You're the only person that I grew up with who visits me. As you can see, I can't keep all my other friends away. Você tem a mina. Eu vou perguntar aqui, amigos. Which friends did you hang out with the most? Megan Weaver, but you don't know her. She was cool. But after my accident, she was too cool for school. I know I wasn't around much. No excuses, I'm a loser. But I am trying to make things right. How? Dude, you're not Super Max. And I'm not trying to guilt trip you. That's what my parents are for. Estão bem, você se sente sozinha. Eles amam você. They love you so much. I know. My mom and dad are so cute. They always pop in here and make sure everything's okay with me. I think Joyce and William are incredible. Max, the accident has been so hard on them. Our insurance sucks, and the medical bills are fucking insane. Eles conseguem pagar? Can they pay all the bills? No way. They keep the numbers away from me, but it doesn't take much research to find out I'm costing my parents almost $1 million a year. Chloe, you're priceless. No pun intended. You are such a geek. That's why I love you. Of course, I know a geek when I be one. See, I'm practically a human entertainment system. It would be sweet to chill out together and watch a movie like when you'd spend the night at my house. What do you want to watch? I think I'm in like a mellow Blade Runner mood. I always cry at the end. Plus, you know I always wanted to have cool colored bangs like Pris. I know. You would look incredible with blue hair. Now let's get this show on the road. And you better not fall asleep on me like you always do when we watch movies. I remember, Max. Swear I won't fall asleep. Not when you're here. Not yet. Agora sim. Gente, foi o que eu falei pra vocês no episódio passado, né? Podemos mudar o futuro.
O passado não, gente. A Max mudou muita coisa. Olha o que aconteceu com a nossa Chloe, gente. Eu queria a Chloe do cabelinho azul de volta, gente. Queria muito. Vamos aqui procurar. Nothing but medical supplies. Vamos assistir um filminho juntos. Vamos olhar. That must be her mighty morphine machine. Será, gente? Vai No tempo a more gente bomb. voltar? She has to use a lot of lotion to keep her blood circulating. Ei, gente, quero muito poder voltar, viu? There's the old Chloe. Lá, tá vendo? Whoa, Chloe can totally control her computer. It's so great people get this high-tech help. Gente, ela controla o computador à distância. Uma coisa aqui. Vamos olhar. That is so incredible. And she can browse cat videos on the web. Chloe is still a punk at heart. But she can't stage dive anymore. O clube Ático Preto. That's so cool that Chloe has made friends online. Sala de bate-papo. Bem-vinda à sala de bate-papo. Para sua segurança, não dê informações pessoais para ninguém. Nossa, ela se sente tão sozinha que ela tá na sala de bate-papo. I should offer to put makeup on for Chloe. Not that I can, but it would be fun. Max, it is so cool that you're here again. I'm glad you think so. Ai, tadinha. Ai, gente, que triste. Tô chateada, sério. I still can't believe I put Chloe in that chair. Ai. Agora eu posso falar, Max. Foi você que colocou ela aí mesmo, porque não tinha que mudar o passado. Ah, here's the DVD. Bom, já achamos o CD, porém. Snow globes are taking over. Quero dar mais uma olhadinha aqui, tá, gente, nas coisas. Oh my God, I made that mix for her when we were 12. Poder aos piratas. Que bonitinha. Aqui, gente, se eu não me engano, era a garagem, né? Hello, Chloe. She likes fluffy animals now. Era a garagem das coisas do David, né? A gente You're já até really my investigamos. only friend who kept in touch. Hoje Yeah, já that's a serious heat lamp. quero nem ver a bichinha reclamando. Does Chloe look at the garden and think about her childhood? She can't even feel the grass now. Calma aí, tá, sua linda? Eu já vou falar com você, te dar atenção. Wowzer. Chloe was a straight A student. She could have gone to any college. Gente, aqui a Chloe tirou A em tudo: ciência, saúde pessoal, tudo. Olhem. Caraca. Gutless bastard. I am so glad Chloe stole your bullshit fund. Even if it wasn't another reality. Vocês se lembram que a gente roubou aquele fundo lá da escola? Ó, por quê, ó? Olhem aqui. A escola meio que se nega a aceitar a Chloe lá por ela ser cadeirante, ó. Como diretor, me simpatizo com seus inúmeros pedidos para necessidades especiais da Chloe em relação à sua acessibilidade da cadeira de rodas e da classe e etc. As Black Wheels. Orgulha-se de certificar-se de alunos com deficiências recebam total conformidade sob a lei tal, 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 tal. No entanto, dado que o campus é edifício fora construído antes de 1977, nossa escola ainda não sofreu as modernas renovações necessárias para satisfazer todas as necessidades de sua filha, ou seja, está pedindo para ela procurar outro lugar para estudar. Então, sim, fizemos certo de pegar o dinheiro, sim. Lógico. Ou seja, que dinheiro era pro fundo da escola, coisa nenhuma. Caramba, meu. Que coisa. Estão se negando a cuidar da menina, como At assim? least Chloe doesn't weigh that much. Gente, meu Oh man, she has to use that ventilator just to breathe. acho que hoje em dia todas as escolas tinham que sair mais modernas, né, gente? Ter acesso a todo mundo, Glad to cadeirantes see e you're as tal. nosy as ever.
I don't wanna... Vamos colocar aqui o DVD. As duas querem assistir juntas. Olha a carinha dela. Nem parece a Chloe, né? Que a gente conheceu de cabelinho azul. E tá me fazendo falta, viu? Gente, esse episódio tá sendo um episódio triste pra mim, tá? Se eu posso estar com essa vozinha meio assim, é que eu tô gravando em sequência do anterior, então tá sendo tudo uma bomba, sabe? Espero que vocês entendam. E a Max dormiu. I cannot believe you fell asleep so fast. How dare you? I know you were beat down after the day with me, and Blade Runner is a pretty dreamy movie to watch at night. Do you think Deckard is a replicant? Sorry, I can see you're not wide awake like me. No, I'm sorry I crashed so hard. Were you okay? I do have a mother and father when you're not falling asleep on me. You are a bitch in the morning. It's the company I keep. Yesterday was such a blast. It was great seeing you. I know things were different when we were just dorky kids, but being with you made me feel like when we were little pirates, jumping and running through the forests again. It meant a lot to me just to chill out with you and bullshit. Fuck. I'm getting my regular head pains. Can you pretty please go upstairs and get my morphine injector in the bathroom? Morphine injector? It's total Star Trek shit. You can't even see the needle. Seriously, I need it. My parents keep the swag upstairs because they think I can't get to it. But you can, Max. Like a pirate, right? I'm on it, Chloe. Gente, a Chloe tá usando morfina pra dor, gente. Ai, coitada. Lá, vou pegar a morfina pra ela. Gente, esse episódio pode ficar um pouquinho longo, tá? Mas é porque eu quero olhar tudo. Damn. This is just for Chloe's basic supplies. Nossa, 8.587. Gente. Coitada, suprimentos. Poxa. Acho que estão dando conta de pagar mesmo. Max, estamos bem? Queria ter certeza. Já que você saiu tão rápido. Nathan estava preocupado também. Se quiser falar, me avisa, tá? Te adoro. Max, se estiver brava, me diga, tá? Silêncio. Se quiser conversar, minha porta está aberta. Te adoro. Gente, ela é super amiguinha assim da... Da Victoria agora? Esquisito. Bonjour. That's great they finally went to Paris. Isso tem a ver, gente, de voltar aqui. Não entendi. Eles foram pra Paris, deixa aí. Quero olhar tudo, gente. They gave Chloe their giant expensive HDTV. And they use our shitty tube television. E nada. Oh, terrific. Primeiro, deixa eu olhar o que tá fazendo aqui. They might get their own home taken away because of medical bills. That's terrible. Esta carta é para notificá-lo de que você está em falta com suas obrigações de pagamento do seu empréstimo. Conta tal, tal, tal. Gente, olha aqui.
Se o valor total de 12 mil não for recebido no prazo de até 15 dias, teremos que começar o processo para hipotecar sua casa. Gente, a situação dele está crítica. Gente, está muito crítica essa situação deles. Bills never end. Deixa eu já falar com ele aqui. Hey, William. Am I bothering you? Why, yes, Max. I love going through bills. Kidding. How can you bother me? I haven't seen you in forever. I know. You look exactly the same. It's so cool. Good. Or I'd be scared if I didn't look like me. Of course, you seem more adult now. So what's on your mind? Falar de cuidados, Chloe. Joyce. Vou falar da Chloe primeiro. I don't know how to say this, but I'm truly sorry about what happened to Chloe. Me too. All it takes is a few minutes to change a girl's whole life. But she's alive. She's been a trooper. Estou feliz por você estar aqui. She is amazing. I'm so glad you're here to help her. And be your father. I'm so glad Joyce is here to help us both. Max, I just hate to think of what would happen to Chloe if I wasn't here. William, I just want you to know that whatever happens, I'll always be here for Chloe. Always. I know you will, Max. Viagem para Paris? Depois que a gente viu aquela torre Eiffel, apareceu isso aqui. Eu vou colocar para ver. So you finally made it to Paris. Oui, as they say. Not me, because I can't speak French. But it was a great experience, especially for Chloe. I can see her loving it there. You guys rock for going on a family adventure like that. She talked about going to school there, but that's not practical anymore. It's not fair, Max. Joyce. Being around you and Joyce again is so nostalgic. Very old school, as they say. I think it's great for Chloe to see you. It makes Joyce happy, too. So it's not all bad news in Arcadia Bay. Or is it? Nossa, aí começa a aparecer outras coisas ali aqui. Vamos falar do tempo maluco. What do you think is going on with all of this crazy weather and animals dying? Nobody knows, right? It is Nostradamus-type shit, pardon my French. But all I actually care about now is Chloe and Joyce. My family. Família Prescott. The Prescott family might be bad news. What do you think about them? Evil. Next question? Sounds like you know them well. More than I want to. But Joyce has to work for those greedy bastards at Pan Estates. I don't even like to think about it. Rachel. I was reading about that missing girl. Rachel Amber. Oh, yes. She went to Blackwell, right? Oh, poor thing. That's a real nightmare for a family. I get scared thinking about Chloe and that we might lose her someday. I was impressed by Chloe's room and all the high-tech equipment. You should be. We could buy a few mansions for what it all costs. The insurance helps, but I don't know, Max. I know it must be hard on you guys financially. These bills are more like crushing. We have to mortgage our home, and that's pretty scary. But we'll get through it. Price is always right. Get it? No? I have to go see if Chloe needs anything. It was so great talking with you again. You act like it's the last time. And please, keep me from these bills whenever you want. Gente. Conversamos com ele, descobrimos algumas coisinhas. Vou continuar ainda a olhar algumas coisas aqui para ver o que mudou na casa da Chloe. Então, aquela Torre Eiffel apareceu ali porque eles viajaram para Paris. Agora tá explicado, tá entendido. Vamos então pegar a morfina da nossa Chloe, que ela tá
sentindo I dor, né, have gente? To take a third job. Mas isso, amores, eu vou fazer apenas no próximo episódio de Live Strange, A Vida Estranha. Espero muito que vocês tenham gostado. Não perca o próximo episódio, que vamos investigar tudo que tivemos para investigar. E vamos ver se eu consigo, né, gente, fazer alguma coisa para reverter essa situação. Que a nossa Max voltou no passado, né? E venhamos e convenhamos que o presente estava pouco melhor. A situação aqui não tá legal para a família da nossa Chloe. É isso, amores. Não deixa de deixar o like de vocês, compartilhar, se inscrever no canal e se vê no próximo vídeo do canal da Nessa Gamer. Um beijão e tchau, tchau!